Oi gente, tudo bem com vocês? Eu me chamo José Ariel e seja bem-vindo ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês alguns efeitos sonoros para você que é youtuber e você quer dar algumas animações no vídeo de vocês. Não são muitos efeitos sonoros, mas espero que ajudem vocês nos vídeos de vocês, ok? Então, gente, eu peço que vocês deixem seu like e comenta aqui abaixo e não se esqueça de se inscrever no canal. O vídeo de hoje foi meio curto, mas espero que vocês tenham gostado e falou!